Com Bravo para Novo 2, explosivos posicionados. Em algum lugar discreto, eu espero. Coloquei dentro do suprimento de energia da torre. Muito bem, continuem na direção da Zona Negra. O comando quer saber o que os Covenants estão escondendo. Há um portão ao sudeste da usina hidroelétrica. Entendido. Enviando códigos de segurança agora. Torreta cheia, dispare e manobre-se. Atinja-os pela lateral. Torreta cheia, dispare e manobre-se. Atinja-os pela lateral. Thank you.
6. Acho que estamos esquentando. Temos pelo menos uma nave cover. Entendido. Não pare agora. Oh.
Sorte grande. Transmitindo visual. Está vendo isso, Cat? Confirmado. Recebendo visual do Noble 3 e Noble 6 de uma força de ataque Covenant. Não é força de ataque, é um exército invasor. Se quisermos deter essa coisa, vamos ter que entrar com tudo e rápido. Concordo. Todas as equipes de reconhecimento recuem. O sol vai nascer em algumas horas. E vai ser um dia cheio. A descoberta da equipe Noble na noite passada não era uma anomalia. O deslocamento de grandes tropas Covenant tem ocorrido sem ser detectado e agora estamos sob ataque por todo o território de Viere, incluindo as defesas orbitais. Conforme a contingência de inverno, estamos reagindo em todas as frentes. O reconhecimento Noble também identificou esconderijos militares Covenant sofisticados. E detectou o que se acredita ser uma área de pouso para forças Covenant extras, cuja origem ainda está para ser determinada. Aquela área de pouso foi marcada pelo comando UNSC como alvo prioritário 1. A conexão da carga de detonação está alta e clara. Entendido. Obtendo bloqueio de sinal da torre. Detonando em 3, 2... Chegando! É melhor se segurar em alguma coisa. Seis! Está me ouvindo? Seis, você está bem? Alguém pode me ajudar? Estou indo. Qual é o seu status? As torres já caíram. Estamos subindo o morro.
Grant. Saiba que a ONI identificou duas armas antiaéreas inimigas ao sudoeste da sua posição. Entendido, comandante. 6 novos alvos. Vá destruir aquelas armas AA. Comande aquele Warthog, 6. Pronto pra ir. É só me manter firme. Eu tenho que... Parece que armas batem bem arranho com essas armas antiaéreas. Esses filhos deverão estar usando pernas de combustível, Grant. Thank you.
2 Lima 4. Permissão para iniciar o bombardeio. Partindo para 224.6. Câmbio. Então, a caminho com ponte portátil. Assim que estiver posicionada, vá para o lado sudoeste. Ponte posicionada, Cid. Vá na direção dos pináculos. Contatos múltiplos.
Atravesse a ponte. Vá até os pináculos Covenant. Thank you.
nada, 6. Siga em frente, se quiser. Informação 6. Rastreadores mostram outra arma AA Covenant à frente de sua posição. Quero que neutralize a arma.